E aí, Vi? E aí? Como você tá? Tá bem? Tudo bem? Vim aqui mais pertinho onde está esse pessoal da ESPN aí. Pode começar? Pode. Com a Vicky aqui, Vicky, goleada em cima do Palmeiras. Elas gostam de provocar bastante, né? A resposta vem em campo. Com certeza, a gente gosta de jogar. A gente não gosta de falar, não gosta de corresponder dentro do campo, mostrar nosso trabalho. E acho que muito mais do que falar e planejar, acho que é a gente construir tudo que a gente construiu no jogo. Então acho que o mais importante pra gente é jogar a final, esquecer as picuinhas lá de fora, também dentro do campo, que acontece bastante. Mas é a rivalidade, é isso aí mesmo. Corinthians e Palmeiras, a gente vive essas coisas intensamente. E hoje você jogou mais aberta, né, como uma ponta mesmo. Você vê sendo escalada pelo Arthur quase como um meio campista às vezes. Como foi essa mudança de posição para você e o que mudou tanto em relação ao jogo de ida da final da Libertadores para hoje, 8-0, uma goleada avassaladora? Em relação ao posicionamento, é mais pela marcação do time, que a gente tem uma jogadora muito boa do outro lado, que é a Calderan, e meu confronto com ela é muito bom. E eu não ligo de me sacrificar pelo time, desde que a gente saia vencedor, como aconteceu hoje. Depois troquei de posição, joguei de meia. E eu acho que a diferença do outro jogo foi a nossa postura, e também jogar em casa é muito bom, jogar com a nossa torcida. O calor é uma coisa ruim, a gente não gosta de jogar esse horário, a gente já disse várias vezes que esse horário é ruim para o futebol feminino, não queremos jogar esse horário. Mas a gente impôs muito bem nosso ritmo de jogo com a bola e a gente foi muito fatal lá na frente, né? Acho que isso fez a diferença. No outro jogo a gente teve muitas chances e não fizemos. E a gente foi um ataque muito avassalador e uma defesa muito sólida também, que é importante fazer gols, mas é importante também não tomar gols, né? Então a gente está muito feliz com isso. A gente fala, né, que só preparação no treino é muito importante para o jogo, tática. Mas como teve um vídeo do treino divulgado durante a semana, vocês estavam preparando a comemoração que vocês fizeram na cambalhota, você e Yasmin. Como foi isso? Como foi na hora fazer? E o que vocês planejaram? Como vocês pensaram nisso para fazer no jogo? A gente viu um vídeo na internet, né? A gente quis reproduzir esse vídeo, a gente é muito extrovertida. Eu acho muito importante a parte mental. E a gente visualiza muito esses momentos, o momento de fazer gol, o momento de comemorar. Então se a gente planejar isso, mentalizar isso, a gente sabe o que vai acontecer no jogo. Então nosso time é muito feliz, muito extrovertido, a gente gosta de comemorar os gols porque é o objetivo do jogo, é fazer gol e a gente quer aproveitar esse momento. Então a gente planeja muitas coisas e graças a Deus hoje aconteceu muito mais vezes do que a gente imaginava e que a gente continue comemorando muitos gols. Ô Vicky, na partida de hoje vocês não ficaram preocupadas em acabar com o repertório de comemorações? Como falei, né, foi um jogo diferente do que a gente imaginava. A gente não achava que elas iam se abater tanto com os gols, principalmente no primeiro tempo. É uma parte mental assim, que a gente trabalha muito, mas hoje foi diferente. E a gente, se a gente fizer 30 gols, pode ter certeza que a gente vai ter 30 comemorações. A gente não vai deixar de comemorar os gols. E o quanto representa 8 gols e gols cada uma de uma jogadora diferente? Como isso representa a coletividade desse time? Como é unido esse grupo? Eu acho que a nossa maior fortaleza é o elenco, todo mundo sabe disso, além da nossa parte mental. Poder contar com todas as jogadoras do time, de quem entra, independente de quem sai titular. Isso é muito importante porque isso fortalece ainda mais nessa reta final que a gente está bem cansado, nosso corpo já não aguenta tanto tempo jogando. Então contar com cada um é muito importante porque todas têm um valor dentro do time e entre nós a gente sabe do valor uma da outra. Então a gente mostra muito isso de uma para outra, de a gente compartilhar o momento da outra. E eu estou muito feliz de todo mundo ter aproveitado cada momento do jogo. Obrigado, amigo.